Fórmula 1 delas é. Incrível. É uma comida aqui. É o fim dos tempos. É sinal do fim dos tempos. Ontem ia passar, no, era bacana. Passou sobre aquela seita do 66. Pessoal que está protegido do fim do mundo, aí tudo fizeram aquela tatuagem do 66, 666. A Nicole Canal do Bebo tem muito, tem. Tem uns carros já com adesivo, tem gente com tatuagem. Tem gente que tem uns 4 casal. Cara, tudo marrocão, aí eles estão protegidos. Tem tatuagem aqui ou aqui. Eles vão ficar protegidos.